Salve, salve, galera! Sejam todos bem-vindos à nova temporada do TV Fábricas de Cultura Zona Leste, projeto administrado pelo Museu Catavento Cultural e Educacional. Meu nome é Pablo Oliveira e voltamos para informar tudo o que vai rolar nas Fábricas de Cultura e o que rolou na última semana e você não pôde curtir com a gente. E nessa semana, na Fábrica de Cultura Vila Cruzá, no sábado, dia 9, vai rolar Tarde Sertaneja. E no domingão, dia 10, A Voz do Curuçá. Na Fábrica de Cultura de Sapopemba, dia 9 vai rolar o concurso de dança O Nome Dela é Jennifer. E no dia 10, no domingo, Mostra de Dança. E na Fábrica de Cultura do Itaim Paulista, no dia 9, vai rolar Fábrica Kids. E no domingão, dia 10, Mostra de Dança. E na Fábrica de Cultura do Parque Belém, no sabadão, dia 9, vai rolar uma peça de teatro Vamos Colorir o Mundo. E no dia 10, no domingo, Fábrica Show, show de lançamento Rian. E na Fábrica de Cultura lá da cidade Tiradentes, vai rolar no sábado Dance for Life. E no domingo, dia 10, Tarde de Dança. Galera, lembrando geral que toda quarta, quinta e sexta, temos em todas as Fábricas de Cultura sessões de cinema a partir das 2 horas da tarde. Confira agora os cartazes. Galera, para você que não conseguiu vir até as Fábricas de Cultura no último final de semana, deixo para vocês um pouquinho de cada evento que rolou. Um abraço, obrigado a todos e até a semana que vem. Tamo junto! A resistência, ela tem que ser feita na prática.